Eu vou ligar pro Calango, peraí. Porra, irmãozinho! Porra, irmãozinho! Porra, irmãozinho! Não, foda-se, hoje é meu aniversário! Calango! Maetê, Maetê, onda, Maetê! Guys, a Maetê, velho, ela é tipo a veterinária escondida desse canal, entendeu? Tipo assim, a Naná rola um desespero, eu mando mensagem pra ela. Faz tempo que eu não mando, mas eu mandei as últimas vezes que ela tava com os probleminhas de pele, do negócio no olho. Maetê, ajuda! Mandei com tranquilidade, porque se você tem uma amiga que é veterinária, velho, porra, vamos ser honestos, né, velho? Vamos ser honestos, né, na macaxeira, né? É um amor, velho. Livre estou! Livre estou! Pode defusar, mano. Tá na esquerda. Nossa, aí mesmo. Caralho, o cara ganhou de todo mundo. Porra, irmãozinho. Porra, irmãozinho. Essa aqui é a verdade, velho. Te curando. Dois pro meio. Nossa, acabou de começar a partida, caralho. Tá, beleza. Sua missão não acabou. Nossa, corre, Samu. Corre, corre, corre que eu te relay. Corre, Samu! Que coisa horrorosa! Olha só que desgraça! Spike plantada. Nossa! Que isso, é que gameplay, velho. Que isso, velho. Contra a gente. Nossa, guys, tem 400 indo pra B, velho. Guys, guys, guys. Oh, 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 oh. Mano, eu tô um passo de puxar o piano pra cá e tocar uma música. Mais uma. Nossa, que mentira, véi! Não dormi, guys, não dormi. Eu tava respondendo, porra, tô recebendo várias mensagens de feliz aniversário, né, guys? $1,000, né? $1,000. Daí eu tô aqui, né? O que eu tô fazendo com a minha vida, Samuel? Explica pra mim, velho. O que eu tô fazendo com a minha vida, cara? Não sei. Que cerveja da dengue, o quê, velho? Porra, irmãozinho. Porra, irmãozinho. Porra, irmãozinho. Opa, que pariu, cara chato. Ô, meu amor, deixa eu falar pra você, irmãozinho. Eu já... Mano, eu tenho 31 anos, velho. Vocês têm que me chamar de tio Renato a partir de hoje, velho. Você não acha que tem que me chamar de tio Renato, velho? Porque agora eu sou um idoso. Tio Renato... Guys, eu tô acabado, velho. Eu nem... Primeiro, eu nunca imaginei que eu ia chegar nos 31, velho. Eu achei que ia morrer antes, velho. Ah, tem mais um no meio, cara! Tio Hanu! Quanto mais velho, pior a tua mira fica, velho. Porque você não tem aquela desenvoltura, tá ligado? Do jovem brasileiro. Mano, só você vê as crianças jogando Fortnite, velho. Me cagou, velho. Ah! Feliz aniversário, rei. Valeu, meu. Criação mínima. Barreira criada.
Cara, o que eu fiz, era? O que eu fiz, cara? É só um menino. Pra você. Ah, ô! Ah, que isso? Ah, guys, porra! Caralho! Ah, ô Samu! Cara, não, velho! Ah, ô Samu! Vai tomar no teu cu, Samuel! Caralho, mano! Não vale, guys, não vale porque o Samuel mora nos Estados Unidos, ele dona um dólar, cara. Caralho, ô Samu, valeu, velho! Ah, Charles e Gatuno, para, mano. Vocês são... Ah, porra, mano. Vai se fuder todo mundo, seus imbecil, velho. Calma aí, guys. Eu dei uma fuga, velho. Nossa, cagou demais a bala em mim, velho. Eu não sei, velho, eu não sei o que aconteceu, velho. Vamos ganhar dos otários aqui, moleque. 4 contra 3 e nós botando os caras pra mamar. Lançou o seu mundo, meu Deus, eu procurando o cara, não tinha ninguém, velho. Isso é retardo. Esse tipo de coisa é feia. Vocês viram? Eu fiquei, tipo, humilde... Não. Mas enquanto tá 120, 110, tá de boa. Só um minuto. Ah, tomar no cu essa trap. Cara, 104 do cara, velho. Meu Deus, velho, que arma horrível é essa, meu senhor? Ah, mano, pior que eu vou falar pra você, velho, que eu tipo assim, me deu uma vontade de querer jogar esse jogo melhor, tá ligado? Fiquei com um desejinho, assim, de tipo, sei lá, ao menos não fidar horrores. Parece que alguém tomou... Não, pendejo, o que está sendo, cunho? Como é que você tá, meu bem? Eu tô bem, esse aí, senhor. Alô? Calma que eu concentrei. Toma! E aí, será que vale a pena arriscar? Você vai jogar também, ô Foster? Vamos sofrer junto, então. Então, cara, eu tô, tipo assim, tá, ó, eu tô com lag, tá? Eu tô, tipo, agora foi pra 200, foi pra 220 agora. Mas é aquela vibe, né, guys? É tipo, quando a galera começa a reclamar, porra, porque tá lagando que só é a porra, não sei o que, eu falo, gente, é um close de beta. Não, porque, gente, 60 é muita coisa, velho. Ô, louco, tá chamando seu pai de velho, Renato. Ah, guys, eu morri aí, igual merda. O Vanguard tava bloqueando a ventilação e aí ela tava superaquecendo e tava queimando algumas placas de vídeo. Caralho, deixa eu dar uma olhada, peraí. Cara, ó, o computador, ele tem exatamente, cara, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tem 9 coolers, velho. Ô, aqui é Corsair, né, irmão? Ô. Eu só tenho a fonte deles mesmo, não tenho mais nada da Corsair aqui, eu acho. Caralho, que bala cheatada descarte maior! Nossa! E aí, Renato? Os caras estavam dando tiro em mim, tio Foster. Ai, bati neles, tio Renato. Olha lá, tem gente quase caindo no banho. Ai, caralho, morri, velho. Nossa, eu tenho que ser pra 270, velho. Tô com muito medo de foder minha placa de vídeo. Real. É só ficar monitorando ela, pô. Nossa, cara. Caralho, 3 caras pra cima de Moá, velho. What the fuck? Nossa, que lag brabo! Toma! Isso é vontade de morar sozinha, né? Antes, quando eu dividi o PC com a família, lembra? Tinha aquela fase que a gente dividiu o PC com a família. Tô ligado pra caralho.
Como é que você fazia, Renatinho? Quais eram as suas estratégias? Cara, não tinha estratégia, o PC era do meu irmão, velho. Por mais que eu fizesse qualquer coisa, meu irmão chegava e falava, o PC é meu, sai. Eu só podia jogar quando ele não jogava. Mano, foda, velho. Sei por quê, velho. Do nada, mano. Não deu! Caralho, cara, tirei 117 da pendeja de merda que tem na cabeça porque vai lá teu corpo, não. Meu pai era o cara dos esportes, né? E meu irmão era o cara dos esportes. Meu irmão, ele jogava bolinha de gude competitivo. Cara, eu sempre fui o gordo artista, né? Então, tipo, as pessoas falavam, puta, cara, esse cara vai precisar de um abraço. Hoje meu irmão é bem sucedido, né? Tem sucesso. Não, então, o meu irmão, cara, ele é tipo assim, ele é tudo que é ao contrário de mim. Tá ligado? Ele é magro, eu sou gordo. Ele é forte, eu sou, né, gordo. Tipo, eu acho que o útero da minha mãe falou assim, cara, a gente gastou tudo pra esse rapaz.